Começamos a obra aqui em cima. Ignora essa espinha aqui, gente. Então, a gente começou ontem, né? Aí eu vou mostrar pra vocês como tá o andamento da obra aqui. Mas antes, gente, já deixa o like se você gosta desse tipo de conteúdo. Se inscreva aí embaixo nesse botão vermelho e ative o sininho pra ser notificado quando eu postar vídeo novo. Bora, gente. É, lá naquela varandinha, eles já arremataram tudo, as quinas. É, aqui também, ó. Lá no canto, agora tá aqui em cima, vocês podem ver que tá molhado ainda, ó. Ó. Aí aqui também, ó, ainda tá com as taubas, ó. É, ali em cima já fiz aquele remate. Eu acho que a gente não vai levar até em cima, porque vai rebaixar o gesso, né? Eu acho que não vai ter necessidade. É, aqui ainda falta, ó. Aqui dentro do closet, ó. Olha o tanto de material, gente. É, aqui. Aqui também, ó. Aqui tem que colocar uma caixinha, tá vendo? Ela lá em cima tá esperando puxar. Ó, gente, pra cá ele tá arrumando aqui pra fazer o negócio da escada. Aí tem que terminar de entijolar até em cima, fazer as quinas aqui da porta. É, aqui também ele já fez, ó. Tá vendo? Aqui já tá feito. Ainda falta, né? Alguma coisinha. E a areia, gente, ela é grossa. Então, por isso que não tá ficando com o acabamento perfeito. Mas, quando amassar com a massa corrida, vai ficar legal. Aqui nesse cômodo ainda tem lá pra fazer. Eu já até negociei aqui. Aí vai ali e a quina da janela aqui. Deu um rematezinho aqui, ó. E outro aqui. Liguei o flash aqui, subi na escada. Ele já colocou aqui. Falta só os rodapés, né? Então, o corredor já foi colocado. E como falei, falta o rodapé. Aqui ele terminou isso aqui, vai continuar pra lá, ó, falta esse cômodo todinho. Olha, gente, a esteira, a bagunça que virou isso aqui. Aqui no corredor, tá assim, ó, falta o rodapé. Aqui o banheiro ainda falta tudo, ó, as paredes, o closet, tá vendo? O closet também falta bastante, começou. E aqui, no quarto, ó, ele colocou, só falta rodapé, e ó, a varandinha, como é que a varandinha ficou linda. Aí ele fez o buraquinho aqui que eu pedi, ó, e tá sujo ainda, falta os cantos, ó, mas ficou bem bonito. Aí aqui no closet, ó, ele furou um buraquinho ali, gente, porque eu não tava conseguindo pôr aqui, fazer o recorte. Do cantinho, assim, das portas. Porque eu optei por não colocar soleira, né, pedra. Olha lá, eu acho que assim, ó, fica mais bonito, ó. Se eu tivesse colocado pedra aqui, ia ficar aquela divisão. Aí eu achei que tudo retinho, olha como é que fica bem mais bonito. Olha ali, ó, que o piso vai acompanhando todo marronzinho. Aí aqui falta o closet. Aqui o banheiro, né, o banheiro é outra cerâmica. Eu acho que só aqui, assim, no canto, eu vou fazer um detalhe, ó. E falta só esse cômodo aqui e o closet. Subindo a escada aqui, ó, é, aqui já colou, né, o piso. Tá faltando os rodapé. Aqui no quarto, ó, já colou tudo. Aquele dia eu tinha mostrado pra vocês, ainda não tava colado, ó. Colou tudo, tudo, tudo. Falta o rodapé ainda. Olha o tempo como que tá, gente. Tá chuvoso, tá? Ó, e como eu falei, vindo pra cá, ó, o corredor aqui. Falta os rodapé, né? Como eu falei, não vai ser, senão eu vou ficar repetindo toda hora. Aí, aqui já negócio, já colou. Aí, aqui no banheiro, falta ainda, ó, instalação, falta cerâmica, falta tudo, né? Aí, vindo pra cá nesse cômodo da frente, como eu acho que eu já atualizei vocês dessa parte, né? Que já tava. Aqui, gente, no closet,
Já colou, falta só o rodapé. Então, no mais, gente, é o rodapé e a cerâmica do banheiro. E a gente vai rebaixar o gesso ali, naquele nível ali, até onde foi o embolso, e vai amassar as paredes, ó. As quinas já estão arrematadas. Olha esse piso, gente, que perfeição. Imagina quando tiver toda pintadinha de branco com rodapé, olha. E eu não quis, gente, soleira, não sei se é assim que fala, se é mármore. Aquelas pedras que dividem a porta, porque olha pra vocês verem desse ângulo. Como que é muito mais bonito ver o piso. Tipo, continuando, né? Ele não continua, mas dá uma sensação de que continua. Lá na varandinha, eu quis ele rebaixado por causa de vir chuva e não entrar, não escorrer pra cá. Então, gente, ó, olha só. Como que é muito mais bonito o piso continuar reto, ó. Olhando de cá pra lá, ó. Aí, se eu colocasse aquela pedra, acho que aquilo também já saiu da moda, né? Já quase ninguém usa mais. Olha pra cá também, ó. E eu não rejuntei ainda, gente. Eu tô esperando ele colar os rodapés. Aí a gente também vai fazer as instalações, tudo direitinho. E eu vou mostrando tudo pra vocês. Olha pra vocês verem, a continuação. Aí aqui ainda falta uma fita. Que no cantinho ainda falta, que vai acompanhar até aqui na porta, igual tá lá, ó. Aí aqui vai ser uma cerâmica clarinha, que é aquela raizada de dourada que eu mostrei pra vocês. E olha só isso. Muito mais. Ai, Manu, mas o Todd tá fazendo bagunça. Fala comigo. Olha pra vocês verem, ó, a continuação do piso, sem aquela pedra aqui, muito melhor. Lá embaixo, gente, ó, e a escada ainda vai faltar azulejo, não sei como que a gente vai fazer aqui. Mas o cara do mármore, não, do gesso, o cara do gesso vai aqui, vai terminar de embolsar aqui, que não ficou, meu irmão só jogou a massa, e vai arrumar aqui também na escada, pra ficar melhor. E a gente vai ter que ver aquilo ali, ó. Tá dando uma umidade lá. Não sei se tá escorrendo água naquele canto. A gente vai ter que olhar. Porque senão o gesso com umidade não dá certo, né, gente? Mas a gente vai subir na laje. Vou olhar. Vou pegar aqui a minha compra, né, gente? Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Já tá escuro. Mas mesmo assim eu vou ligar o flash e vou tentar gravar aí pra Começar vocês. por aqui, ó. Ignora o barulhinho de fundo, porque minha máquina tá secando roupa. Aqui eu comprei dois refri, né? Sabor laranja, dessa marca aqui, Coroa. Aqui, um arroz fino gosto, um flor da praia. Esse aqui tava na promoção. Não tem costume de comprar esse aqui, mas eu comprei para experimentar. Aqui foram quatro miojos de carne dessa marca aqui que tava na promoção e trouxe um de galinha caipira. Aqui, milho de pipoca, café general, dois creme de leite para mim fazer estrogonofe, um monte de suco desse Apiti aqui, inclusive, gente, esse aqui eu amo, maçã verde com coco. Aqui, esse monte de Sazón caldo em pó que. Aqui, ó, são cinco caixinhas. Aqui, macarrão. Eu trouxe pouco, porque aqui em casa, gente, ainda tem um monte de coisa do mês passado. Feijão, tem um aqui vermelho e trouxe um carioca. Aqui, molho de tomate. Eu tenho aqui em casa bastante. Aí eu trouxe só esse. Quatro óleo aqui em casa, gente, sempre fico faltando, porque uso muito. E um Nutril aqui, que é leite em pó integral. Aqui na parte da limpeza também, só repondo, porque eu comprei sabão líquido, gente, na internet. Aqui, um mili. Esse sabão, esse papel aqui, 60 metros. Tava na promoção também. Aqui, cheirinho para limpar a casa. Três Limpol, que em casa tem também do mês passado. Dawi. Eu gosto muito desse roxinho aqui. Comprei um sabão líquido para a máquina de dentro até o meu da internet chegar. Aqui, dois desse sabão aqui, Coquel, né? Que é de coco, para a máquina de fora, para lavar tapete, essas coisas assim. Aqui, IP, água sanitária, né? Que eu gosto muito da IP, gente.
Aí trouxe uma também da Candura, porque não tinha vidro grande desse aqui. Aqui, casa, né? Que é negocinho da cozinha desengordurante. Pato, tem bastante tempo que eu não compro. Eu gosto muito, gente. Deixa um cheirinho muito gostoso no banheiro. Aqui, pasta de dente que tá na promoção da Grandona. É, escova de dente dura, né? Que eu gosto da Serra da Azura. Aqui, buchinha. Que aqui em casa gasta muito, porque igual tem a piscina, tem os banheiros, a pia, então... É, eu gosto de trazer muito, que é uma pra cada lugar. Aqui em casa sempre some, gente. Aí aqui tem Dove, né? Que é esse aqui, Nutrição Óleo Micelar. Não tinha a máscara Dove 80, que é a que eu gosto, mas ainda tem aqui do mês passado. É o shampoo, né? Que é a linha aqui, o shampoo e o condicionador. Sabonete. Tem ainda aqui em casa, eu trouxe só três, que é esses rosa, brancas e avelã. Essa outra aqui e essa. Nossa, muito cheiroso esse aqui. Agora, gente, aqui em cima eu vou passar pra parte das carnes. Eu compro, não dá pro mês todo essa carne aqui, essas misturas. É, eu sempre tenho que voltar ao mercado e comprar mais. Eu trouxe dessa vez, gente, bastante nuggets. Trouxe esse de queijo aqui da Sadia, que é maravilhoso, ó. Aí eu trouxe aquele outro ali também, né? Que é com queijo. Aqui, duas batatas pré-fritas, ó. Lasanha, que aqui em casa todo mês praticamente compro. Trouxe esse nuggets aqui da Piff Paff de tirinhas, ó. Trouxe aqui linguiça defumada, né? Não, tô doidona, gente. Calma aí, não é isso não. Linguiça da Perdigão de carne suína. Aqui, Aurora, que é nuggets também, sabor queijo crocante. Aqui, frango desfiado da Sadia. É, bife de hambúrguer, que tem vários. É, coxinha da Asa. É, tem aqui 2 quilos de coxinha da Asa. Aqui, fígado de frango, né? Que eu gosto muito de fígado de frango. É, calabresa, né? Peguei 3 calabresa. Carne de boi aqui, picadinha para fazer estrogonofe. Carne de porco em pedaço. E aqui aqueles torreminhos pré-frito, que você leva no óleo só para ele inchar e virar aquela pururuca. Isso aqui é maravilhoso, gente. Isso aqui atura bastante aqui em casa. Então, gente, ó, o vídeo de comprinhas aqui de mistura, eu comprei isso aqui porque meu congelador é minúsculo. E aqui foi repondo algumas coisas que aqui em casa já tem, muita coisa, gente. Então, é isso, né? O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Beijo, tchau!